foi relatado que o ator Billy Miller, conhecido por seus papéis em séries populares como CSI, Nova York e Ian Suits, faleceu aos 43 anos em Austin, nos Estados Unidos, na sexta-feira, 15 de setembro, 2 dias antes de seu aniversário. A causa da morte ainda não foi divulgada oficialmente, mas foi mencionado que ele sofria de depressão e transtorno bipolar. Isso levanta a possibilidade de que o ator possa ter tirado a própria vida, mas não há confirmação oficial a esse respeito. Billy Miller tinha uma carreira notável na televisão, incluindo papéis em séries de sucesso e novelas, como CSI, Nova York, Suits, The Young and the Restless and a General Hospital. Ele ganhou vários Emmys por seus papéis em The Young and the Restless. Ele deixa para trás sua mãe, Patricia, sua irmã, Megan, seu cunhado, Ronnie, e 2 sobrinhos. A notícia de sua morte é uma perda trágica para a comunidade de entretenimento e seus fãs.